Fala meu amigo vestibulando da Universidade de Brasília, em especial você do País 3, nossa segunda aula, segundo encontro aqui da nossa jornada, nossa maratona aqui de aprovação 2024. Maratona de questão para vocês aqui. Muitas questões, até a prova que eu quero você chegando lá arrebentando e conquistando a tão sonhada aprovação beleza olha só hoje é nossa aula 2 a gente continua aqui ainda falando do brest tá se você não assistiu a nossa primeira aula é necessário que você volte lá que lá eu trouxe informações um pouco mais detalhadas que aqui eu já vou passar mais por cima tá a gente está falando da mesma obra da aula 1 um, então aqui eu vou acelerar um pouco mais porque aqui eu vou só tocar na parte que o item ali trouxe pra gente beleza então, jogando na tela, questãozinha na área para vocês, professor Vinícius Elias aqui, mais uma vez. Questão aqui, pessoal, da prova de 2022. Lembrando que eu vou trazer questões inéditas, que eu vou elaborar, e questões também das provas anteriores, tá bom? Então, aqui, ó. A obra, a exceção e a regra, de autoria do Bertoldo Brest, suscita uma reflexão política e ética acerca da relação entre patrão e empregado. Então, sempre que a gente lê aqui, já pensa aí. Contagem regressiva, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Resposta aí, já marca aí. Olha só, aqui para a gente entender qual que é a dinâmica aqui, que a gente vai precisar ficar ligado, a gente vai precisar retomar um pouquinho rapidinho a ideia dessa peça. No encontro passado eu detalhei, aqui eu só vou fazer uma retomada, então vai ser um vídeo até mais rápido, porque a gente está tratando da mesma obra. Um segundo item cobrado ali na mesma prova do vídeo número 1, um, tá certo? Da aula número 1, um, ok? Então olha só, vou jogar na tela aqui para vocês, para que vocês então tenham um entendimento aqui mais detalhado sobre a, a, as informações que eu quero resgatar. Primeira coisa é a lógica, a história, né? Então você vai ter um comerciante que ele vai empreender uma viagem ali, né? Pelo deserto ali. É, em busca ali para fechar né, um negócio, né? o objetivo dessa viagem era fechar um negócio na concessão de petróleo em Urga e aqui ele contrata dois funcionários, dois companheiros de viagem para que esses companheiros então consigam ajudá-lo a chegar até essa localidade né? e aí antes deles chegarem até lá alguns acontecimentos né, uh, vão suscitar ali aqui a ideia dessa peça, né? O objetivo aqui do comerciante era chegar à cidade de Urga antes dos concorrentes para fechar negócio relacionado a essa concessão de uh, exploração de petróleo, né? E aí, durante a viagem, o comerciante reflete sobre as diferenças sociais entre ele e outros os acompanhantes, né? Temendo a possível união do guia com o carregador contra ele, e aí o comerciante demite lá mais para frente o guia. E decide continuar a jornada apenas com o carregador, que é o Cule. Tá? Então, dos dois funcionários, ele passa a ter apenas um funcionário e segue com esse funcionário que não era o guia. Resultado: vão começar a se perder. Né? Ele já não estava se achando muito ali na, na jogada, ele estava desconfiado que o cara não estava levando ele para o lugar certo. E aí ele demite o camarada lá. Quais são as consequências? Né? A ausência do guia gera mais desconfianças ainda, conflitos né, entre eles. E aí acaba que a gente vai ter aqui é, o comerciante e o carregador se perderem, né? Eles vão acabar se perdendo por conta dessas, desses conflitos, dessas desconfianças e eles acabam andando em círculos ali com pouca água, eles vão ficando com pouca água, né? O carregador, é, o, o, o guia já tinha dado um toque, né? De, ó, oh, guarda aí uma água reserva, um cantil reserva aí que se precisar você já tem, né? E esse cantil de água, na verdade, é que vai... Gerar a grande tragédia aqui da história. O clímax da história, na verdade, vai ser o carregador aqui, né? Seguindo o conselho do guia, demitido, né? Guardando um cantil de água reserva, decidindo oferecer ao comerciante para evitar acusações, né? Caso outro morresse de sede, né? Outra pessoa ali, o próprio patrão, né? E aí se aproxima dele no escuro com um cantil na mão. Esse gesto ele vai ser mal interpretado aqui, ó, pelo patrão. Porque a todo momento o patrão o comerciante acha que ele. É, a todo momento eles estão tramando contra ele. E aí, ficando só os dois aí que a desconfiança aumenta. Então, a todo momento ele pensa ali consigo mesmo sobre a, a, o que, que ele estava passando. Então, quando o funcionário dirige ali, se dirige a ele ali com o um cantinho na mão, ele pensa que o funcionário está levando uma pedra para matar ele. Né? Então ele já tenta se antecipar e acaba disparando um tiro ali. E matando o carregador. A história, ela, a primeira metade da história, ela finaliza por aqui e a última metade vai ser justamente o julgamento do comerciante, certo? Eu não vou detalhar muito o julgamento aqui, porque eu quero trazer questões que vão explorar essa parte, mas já adiantando para vocês o julgamento, lá sim, no julgamento, a partir do, das acusações, da defesa, do pensamento do juiz, do, da decisão final. A gente vai perceber que, na verdade, vai rolar uma reflexão muito sobre desigualdade social, mais do que aconteceu da discussão que já vinha acontecendo na trajetória. Porque lá muitas atitudes e muitos atos serão justificados, ok? Então é muito interessante a gente acompanhar aí né, os próximos vídeos para a gente acompanhar o fechamento dessa história. Beleza? Mas aqui a questão não cobrou essa parte, né? Ela cobrou apenas a parte aqui que diz respeito a fazer uma reflexão geral sobre a obra. Então voltando aqui para mim, a, a questão fala: "A obra A Exceção e a Regra de Autoria do Brest suscita uma reflexão política e ética acerca da relação entre patrão e empregado." Certo ou errado, galera? Certo, né? Com certeza, o item está certo. Porque na verdade, a moral da história é essa reflexão. Essa peça, como eu já falei no vídeo anterior, é utilizada muitas vezes para discutir direitos humanos. Existem teses, artigos, dissertações que vão discutir direitos humanos, inclusive principalmente nessa relação entre patrão e empregado. E ela vai ser citada ali, ou vai ser usada como reflexão ou como provocação para iniciar a discussão. Então, com certeza, galera, essa peça vai discutir essa questão da relação patrão-empregado. Relação política e ética sobre toda essa relação aí. Beleza? Olha só que aqui o padrão é alto, aqui o padrão é alto, o padrão de preparação é lá nas alturas. Então o material aqui não tem nenhum igual e a gente segue juntos aqui, né? Preparando vocês aí para a Universidade de Brasília, tá bom? Próximo vídeo, né? Terceiro encontro, questão 3 aí. Fique no aguardo, em breve retornarei aqui. Não se esqueça, link na descrição. Com a, a, aqui o, o, o Telegram, né? E também com a playlist. E quem quiser conhecer lá o nosso curso de análise de obras também. Beleza? Valeu, galera. Tamo junto. Tchau. Até mais. Fui.